Olá, amigos do Barreirinha Nós estamos Destaque. aqui por Hoje nós acaso. estamos aqui Nós na estamos Secretaria aqui Municipal de porque nós Produção e estamos Abastecimento, vendo que é a SEMPA. fortalecer Hoje, a pessoal, todos. está sendo inaugurado a unidade Vai fortalecer demonstrativa a de abelhas nossa sem ferrão aqui. da Nós estamos aqui localidade. E fazendo você várias vai áreas acompanhar todos os da detalhes agora diferentes na tela do áreas. Barreirinha Destaque. Mais um projeto realizado pela Secretaria Municipal de Produção e Abastecimento, que tem a determinação do nosso prefeito Glênio Seixas e do vice Ridson Barbosa, que tem visto também a meliponicultura, que nada mais é a criação racional de abelhas sem ferrão, como uma saída para a economia do município de Barreirinha. Nós temos hoje no município de Barreirinha mais de 35 criadores de abelhas sem ferrão que estão no processo de legalização, que é um passo muito importante para o desenvolvimento dessa cadeia. E a SEMPA está dando todo o total apoio, né, com assistência técnica, com o processo inicial e final do licenciamento ambiental, junto aos órgãos competentes como IBAMA e IPAAM. E esse projeto visa não somente a produção de mel, mas sim a produção agrícola. Sr. Giovan Seixas, hoje em dia o setor primário aqui de Barreirinha está cada vez mais forte, está crescendo, mas como foi dito aqui pelos demais convidados, o senhor tem uma participação muito grande nessa questão, nessa evolução, né? O senhor colocou aquela sementinha lá na sua gestão. Para o senhor agora vendo tudo isso acontecer, qual a sua satisfação, qual a importância, qual o seu sentimento em relação a tudo isso que está acontecendo aqui no setor primário de Barreirinha? Aquele sentimento do pai, né, que vê seu filho crescer e daqui a uns dias ter todo o sucesso como eu tenho, por exemplo, hoje o orgulho de ter o filho, meu filho Glênio Seixas, prefeito de Barreirinha. Eu que vi desde pequeno, desde o nascimento, e eduquei da maneira que eu pude, com muita modéstia, mas que hoje o fruto está aí de verificar um cidadão que cuida com muita responsabilidade o governo municipal de Barreirinha. Tanto é que foi eleito com uma maioria esmagadora de apoio, no sentido de que o trabalho dele está sendo aprovado. Com relação à SEMPA, que é aquela sementinha que eu falei, eu tenho um orgulho muito grande, porque em 2018, acho que você, o Adelson, pessoalmente é testemunha, não tinha nada. Tinha no papel uma Secretaria Municipal de Produção, que estava aos escombros, nem sede municipal tinha para trabalhar, e nós começamos do zero e está aí hoje. Não, nem sou mais necessário estar aqui na estrutura da SEMPA, pessoalmente, fisicamente, porque a turma que nós treinamos, que nós revelamos para o cenário profissional da área pública, estão correspondendo plenamente. Quero agradecer, estou vendo ali o Lobdinei, que são funcionários antigos, ele, o Bacu, que estavam sem fazer nada. Nós trouxemos para a produção, nós trouxemos para inseri-los na vida e eles serem hoje pessoas úteis. Inclusive o Bacu já se aposentou, mas está ali o Lobdinei participando. É um homem que passou muita dificuldade. Por esse exemplo, dou o que é a SEMPA hoje. O que se espera? Se espera é que o governo municipal continue dando o apoio para que a SEMPA cresça. Continue crescendo, embora a passos lentos, mas seguros, para que não haja escorregões, para que não haja atropelos. E é assim que se faz uma gestão pública diferenciada, com muita responsabilidade. Por esse aspecto é que eu agradeço a tua pergunta, para te dizer que eu me sinto realmente corresponsável por esse sucesso da SEMPA. Pois é, vocês estão podendo ver aqui, é um projeto do Meliponário, né, que com certeza vai ajudar muito a população de Barreirinha na questão das abelhas, né, do mel de abelha, da extração do mel de abelha. E nós estamos inaugurando aqui uma unidade demonstrativa que é muito importante para a nossa população e para a divulgação dos cursos profissionalizantes. Aqui não tem só a unidade demonstrativa da obra que foi inaugurada.